Então, galera, para conseguir a Master Word, a Masters Word, né? Você precisa ter pelo menos 12 corações ali. Embaixo do Life tem a quantidade de corações ali. Você tem que contabilizar 12 corações para poder conseguir ela, né? Então, no cemitério, para quem não sabe, olha no mapa em cima. Vou dar um zoom aqui para vocês observar. Aqui no, olhando aqui no mapa em cima, ó, vocês podem ver que eu tô quase na ponta de cima, né? É a área de cemitério. Lembrando que vocês têm que ter 12 corações. Vamos contabilizar os nossos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É, tô com o número exato de corações para pegar a Master's Word, né? E também eu vou deixar, para não ter dúvida também. Ah, Mike, só pegar os corações? Beleza, para não ter dúvida, eu vou deixar também os meus itens aqui à mostra, certo? Vou apertar aqui start aqui, ó. Os itens que eu tenho ao meu poder. O bracelete também já está em meu poder. O anel azul, deixa eu dar um zoom aqui. Pronto, para vocês visualizar melhor, certo? O bracelete do poder, né? A escadinha. Esse anel a gente compra por 250 em dinheiro, né? E a escadinha. Quer dizer que eu já tô bem avançado no jogo aí. Até agora eu cheguei no quinto castelo, se eu não me engano. É, já tô no quinto, já passei do quinto castelo, né? Então tá lá, certo? Porque eu tô dando esses detalhes porque quando eu fui procurar eu não achei detalhes. Então eu quero dar o máximo de detalhes para quem tá jogando, que esse jogo aqui tem poucas dicas desse jogo no YouTube BR, certo? Então, eu tô zerando o jogo em live, ao vivo, certo? A galera tá vendo a dificuldade que eu tô tendo para poder encontrar os segredos e eu vou estar compartilhando os segredos com vocês. Depois eu vou criar uma playlist, vou fazer vídeo análise, vídeo com os locais de segredo. Vou montar tudo que a gente precisa saber pro cara. Ah, nunca joguei Zelda, quero jogar o Zelda do 8-bit. Vocês vão jogar acompanhando os tutoriais aí, vocês vão encontrar. Ok, empurra essa pedra aqui. A Master's Word está aí, né? E vamos pegar a Master's Word, beleza, galera? Então foi muito difícil reunir informações aí jogando. Isso eu descobri jogando, não achei em lugar nenhum. Mas se vocês encontrarem outra informação em outro lugar, se chegar até o vídeo que precisaram dessa informação, beleza? Então muito obrigado por ter assistido até aqui. Não esqueça de avaliar o vídeo, deixa nos comentários aí. E deixa o like aí que eu vou estar trazendo mais tutoriais em relação a esse jogo, que é um jogo fantástico. A galera fala muito: ah, só o Zelda pro Switch, pro Nintendo Wii U. Mas a galera, pô, podia revoltar ali e jogar aí, que dá pra jogar até no celular esse jogo, né? Então, muito bom. Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Deixa o like aí, se inscreva no canal e ative as notificações. Sempre tô jogando jogos aleatórios em live, beleza? Forte abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!